Este grupo inclui limpadores de ar de dois estágios de potência de trabalho pesado para ambientes de poeira extrema. Isto inclui condições encontradas em construção, mineração e outras aplicações fora da estrada. Os limpadores de ar neste grupo, o SRG e o STG, são os mais usados nessas aplicações. Estas unidades de vedação axial apresentam baixa restrição, de forma que o motor recebe um alto volume de ar e construção robusta, resistente a vibrações e de vida estendida. Aqui estão os passos recomendados para manutenção. Passo 1: Meça a restrição. O primeiro passo de manutenção é medir a restrição do limpador de ar. Substitua o filtro apenas quando o nível de restrição tiver alcançado o máximo recomendado pelo fabricante do motor ou do equipamento. O uso dos indicadores de serviço durante a operação normal do veículo é recomendada para monitorar a restrição e indica a manutenção necessária. Ao testar a restrição inicial de um sistema ou verificar a restrição de um filtro para medir sua vida útil, um manômetro de água ou medidor de manutenção fornecerá precisão maior. Passo 2. Esvazie o copo de poeira e verifique as válvulas Vacuator. Desligue o motor. Se já estiver equipado, inspecione a vedação de desengate rápido do copo de poeira. O copo de poeira deverá ser esvaziado quando estiver dois terços cheio. A frequência da manutenção do copo de poeira varia com a gravidade da poeira. Ao reinstalar o copo de poeira, assegure-se de que esteja adequadamente vedado nos 360 graus em torno do corpo do limpador de ar. Em copos de poeira com uma válvula vacuator, a manutenção do copo de poeira é mínima. Simplesmente verifique a válvula vacuator para ver se não está invertida, danificada ou obstruída. Se estiver danificada ou se parecer com uma dessas fotos, substitua imediatamente. A extensão de cano Donaldson Dust Dumper está disponível para o SRG e sua substituição de vedação radial, o SSG. Quando instalado em copos de poeira no conjunto inferior, o conector de borracha do dust dampa vibra durante a operação do veículo. A gravidade facilita a evacuação aprimorada da poeira do pré-limpador do limpador de ar. A transparência do dust damper permite inspeção visual de conjunto de poeira versus a verificação manual realizada com o copo de poeira e a válvula Vacuator. Passo 3. Inspecione os tubos Dona Clone. Com o copo de poeira removido, verifique os tubos. Geralmente, os canos são autolimpantes e não precisam de manutenção, mas, em circunstâncias incomuns, pode ocorrer obstrução. Normalmente, uma inspeção visual é adequada. Se o cano contiver poeira leve, remova-a com uma escova dura. Se a obstrução com material fibroso for evidente, remova a seção do Dona Clone. Limpe-a com ar comprimido ou água em temperatura máxima de 160 graus Fahrenheit, 72 graus Celsius. Nunca limpe canos Dona com ar comprimido, a não ser que os filtros principal e de segurança estejam instalados no limpador de ar. Não limpe os canos Dona com vapor. Em qualquer momento em que o corpo inferior do tubo Dona esteja removido, as guarnições do corpo deverão ser substituídas. Passo 4. Remova o filtro principal e inspecione visualmente o filtro de segurança. Quando a restrição indicar que é necessária a manutenção do filtro, solte a borboleta e remova o filtro principal. A borboleta no filtro antigo deverá ser mantida no lugar com um clipe. Inspecione visualmente o filtro de segurança, mas não o remova, a não ser que esteja danificado ou esteja na hora de substituí-lo. Passo 5 Sempre limpe a parte interna do compartimento do filtro. Sujeira deixada no compartimento do limpador de ar pode danificar o motor. Começando com as superfícies de vedação, use um pano úmido limpo para limpar as superfícies internas. Uma vedação inadequada da guarnição é uma das causas mais comuns de contaminação do motor, portanto, assegure-se de que toda a sujeira endurecida tenha sido completamente removida. Passo 6. Instale os novos filtros. O filtro de segurança deverá ser substituído a cada três trocas do filtro principal, ou conforme denotado pelo indicador de manutenção Safety Signal. Ao substituir o filtro de segurança, instale o um novo filtro imediatamente ou cubra a entrada com um pano para que não seja ingerida sujeira. Antes de instalar os novos filtros, inspecione a existência de danos de remessa e integridade da guarnição. Se o filtro estiver danificado, não o instale. Se o filtro de segurança estiver sendo substituído e um safety signal for usado, prenda-o no lugar com um pino de fenda. Prenda o filtro principal no lugar com a borboleta usando uma nova arruela da guarnição. Use um novo clipe da borboleta e reinicialize o indicador de manutenção do filtro. Passo 7: Inspecione o sistema do limpador de ar. Finalmente, inspecione e aperte todas as conexões do sistema do limpador de ar. Se houver orifícios ou danos, substitua imediatamente. Inspecione a existência de pontos de desgaste ou danos na tubulação de ar. É recomendada a substituição anual das guarnições do sistema do limpador de ar. Quando a nova tecnologia Radial Seal Donaldson estiver disponível, recomendamos que nossos clientes atualizem seu sistema. Isto permite que eles tirem vantagem das novas eficiências e melhor tecnologia de produção do motor. Alguns produtos de vedação axial mais antigos ficarão defasados com o tempo. Por exemplo, substituir um compartimento SRG mais antigo pelo novo compartimento Radial Seal SSG permite que você simplifique sua manutenção rotineira do filtro. Não haverá mais guarnições separadas em cada troca de filtro ou a necessidade de remover uma tampa aparafusada. Filtros SSG tem tampas de extremidade com vedação radial que fornecem uma vedação mais confiável e consistente. Para atualizar, escolha um kit de conversão de conjunto superior. Outra opção é instalar um novo compartimento SSG se seu conjunto SRG atual precisar de conserto ou está atingindo o final de sua vida útil. Para concluir nosso módulo de treinamento, vamos resumir as etapas apresentadas. Verificar o indicador de manutenção do filtro. Esvaziar o copo de poeira, verificar sua vedação e, se equipado, verificar a vedação do copo de liberação rápida. Verificar a válvula Vacuator, inspecionar os tubos de pré-filtro. Remover a tampa de manutenção, se necessário, e depois remover o filtro primário utilizado. Inspecionar visualmente o filtro de segurança. Se o filtro de segurança não estiver funcionando, não remover para inspecionar. Se o filtro de segurança estiver funcionando, remover e inspecionar. Limpar o interior do compartimento do filtro com um pano úmido. Se necessário, instalar o filtro de segurança e depois o filtro primário. Verificar todo o sistema de ar para ver se há peças gastas ou frouxas. Essas informações de manutenção são fornecidas como orientação de boas práticas. No entanto, elas não se destinam a substituir as instruções de manutenção fornecidas pelo fabricante de seu motor ou veículo.